Fala aí galera, entra bom aqui quem vos fala é Gabriel Poligno, e vamos para mais um vídeo desse canal. Seguindo aqui com a prévia da manutenção. Espero que essa prévia aqui não chegue a 40 minutos igual da última vez, até porque eu estou com muito resfriado. Nossa, ontem estava tão bem e hoje fiquei tão mal. Nossa, horrível, horrível, horrível. Bom, e vamos lá então. Anúncio da manutenção semanal. Nossa, tem muita coisa. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 informações para você. É hoje que dá Birubiru. Vamos lá. Novos pacotes de item da loja Cash. Particularmente gostei muito, até porque está um preço muito barato, ok? E, eram do... e, são... e são coisas que realmente facilita tá ligado principalmente principalmente a pessoa como eu que sou muito preguiçosa para ficar conseguindo esses itens até porque esses itens são free dá para você conseguir dentro do jogo porém se você é tão preguiçoso quanto eu isso aqui vai ajudar muito vamos lá novos pacotes de itens de cash na loja após a manutenção dois novos pacotes serão adicionados à loja de cash Ok super pacotes é, super pacote de soquete e reunidor cuide de cinco mil conteúdo 250 Varinha de soquete maior e 250 de remo removedor de gema. É, a, dá para você conseguir até uma quantidade considerável de varinha de soquete maior dentro do jogo, jogando fazendo DG. Eu sou um cara que, particularmente, só faço DG quando tem evento. Eu não faço DG de Ah, vou fazer pelo meu belo prazer. Não faço, cara. Não faço, não faço, não faço. Eu faço muito mal a do 145B. E a 175 b vai pegar item pro o pessoal da guild. Fora isso, meu irmão, eu não faço. Então, esse pacote que veio excelente. Vai cair como uma luva uh, nos braços dos preguiçosos, assim como eu, tá? E o outro pacote que eu particularmente... <laughs> não... Sei lá, cara. Eu não achei tão vantagem, mas provavelmente... É, se alguém não tiver, ou sei lá, bugou, ou seu sumiu, aí seria interessante, sacou? Que é o super pacote de esperion Iniciante, o que custa de 7 mil e o conteúdo é um esperion de ataque e um esperion de defesa. Se vocês estão com dúvidas, o que, que é um esperion? É esse item aqui, gente, ó. Ok? Tá aqui, bonitinho. Então, provavelmente vai vir um de defesa e um de ataque, é o simples, é o básico, tá? E vai vir um espelho de defesa e um espelho de ataque, opa, de ataque e defesa, tá bom? No custo de 7 mil cristais. Bom, vamos lá, novos itens na loja da roleta Hot. Após a manutenção, a loja de pontos da roleta Hot contará com novos itens disponíveis para comprar. Na última semana teve uma atualização da loja de pontos da, do sistema de Hot, onde você poderia comprar algumas montarias. E essas montarias, como eu expliquei para vocês, é, algumas são muito boas, no caso, para você transformar em Leviatã, como foi, já foi dito. E agora você vai estar. E as outras não tão boas, no caso, para você botar simplesmente no estábulo. Quanto mais montarias você botar no estábulo, mais é, atributos você vai conseguir. Mediante isso. Agora, tem em relação aos pets, ok? Vai haver pets aqui muito bons. É, deixa eu ver aqui um pet muito bom. Uh, o Anjo e o Demônio são bons sim, tá? É, mas pela conta do. É, de você poder evoluir eles, principalmente se você não não for tão cash, tá? tipo assim, um free mediano, um free cash mediano de 50 a 100 reais. Provavelmente você vai ter uma quantidade de itens e você vai poder sacrificar alguns para receber pontos. Porque basicamente, alguns desses pets aqui provavelmente, eu acho que quase que todos, não sei se esses cavaleiros aqui, super domador, essas coisas aqui, ó, o Jeep Game Soul, que é muito bom, vocês vão poder estar tá sacrificando e ganhando pontos, ó. Vem aqui em sacrifício. Você bota aqui para lá, ó, e ganha uma quantidade. Com essa quantidade aqui, você vem na loja e pode comprar esses aqui ou qualquer outro desses pets, OK? e o meu aqui tá cheio porque eu não tenho não comprei o o strequinho para botar aqui tá seria, eu vou até deixar uma, uma sugestão para moderação caso elas estiverem assistindo esse vídeo <coughs> seria interessante fazer um evento onde dropasse os itens que vende até de cash aqui ó quer ver ó deixa eu ver se eu acho aqui não. Não. Caraca, eu tô muito resfriado, muito resfriado. Caraca, é muito horrível ficar assim, cara. Nossa, eu desejo isso nem pro meu inimigo. Ah, cadê? Ele custa 15k de cada, aqui ó, esse aqui ó. Pacote de quarto espa... espacial, e estável, OK? Vem 250 de cada e dá para você evoluir a sua cabana, o seu guarda-roupa e o seu estábulo. Seria interessante em algum momento, <coughs> desculpa, em algum momento, a moderação por é, drop desses itens em algum evento, tá? Mas mediante a esses eventos que lançaram agora de pontos da, da fogueira hot, ok? É só uma dica mesmo, caso queiram colocar, virar de muito bom grado, ok? Bom, isso aí você vai pegar isso aqui, entendido? Vamos lá, reset de fundos aqui a gente já, já é velho, vocês já conhecem, tá? Não mudou nada, mesma coisa. Uh, durante o período do evento, Acumulou com o semanal também, um evento muito bom. Você vai donatando. Mediante a quantidade de cash que você donatar, você vai pegando cash. Cash. Bruto cash, ok? Uh, espada do escudo. você evento, se eu não me engano, eu já expliquei semana passada, até porque semana passada também teve. Você já deve estar ciente de como faz. Vai lá no Rei, hey, com 100k de cash. Você tem chance de pegar ou uma arma do brado ou um, um escudo Imperador acho que é isso que é o é, é, o item anterior a Pandora benção de Prot para quem tá começando eu acredito que esse evento seja o, evento, o, o melhor evento para quem tá começando guesser Ok <laughs> que ele funciona mediante aqui você botando os 500 reais... <laughs> desculpa gente eu tô muito resfriado e mas eu tenho que eu tenho esse compromisso com vocês então eu tenho que fazer isso então, vamos lá durante o período do evento jogadores que realizarem recargas a partir de 500 reais poderão se dirigir ao NPC Ayarel é o prefeito lá na aldeia Tira o okay? que retirar seu pacote especial de prótons e o que, que vem nesse pacote especial ele vem todo o set lendário tá ele vem uma, uma, nossa que horrível! Dei, dei ficar assim: uma Pandora, tá ligado? E uma espada, no caso, um martelo sagrado de Protos, tá? E detalhe: isso serve para todas as classes, tá? A única coisa ruim é o quê? Que no pacote vem o um martelo de Protos, até porque é benção de Protos, entendeu? Então, se você é guarda, se você é ladino, mago, domador, o que quer que seja, sacou? No pacote não vai vir uma arma para você. Vai vir uma arma de prótese. Ok? Estamos entendidos? E aqui, ó, vem todo o set lendário. A Pandora. Ó, a caixa Pandora direitinho. Só que ele só não botou aqui o, os status da, da arma. Mas é o mesmo é o mesmo status de uma arma Evolução do Brado. Que no caso é uma sagrada. É igual essa minha aqui, ó. Aqui, ó. Ah, o Imperador Sagrado, tá? É esse status aqui. Então, para quem for começar a jogar, é muito interessante isso aqui. Porque você vai pegar todo o set lendário, que por acaso é muito chato de conseguir. Ah, Gabriel mas vem tanta caixa gama 2 e tanta chave gama 2. Sim, tem muitos eventos que acabam dando isso. O por... o problema é que em cada caixa você tem chance de pegar um. E é na sorte. Vamos dizer que você tem 10 dez, dez, dez pacotes e 10 chaves. Você pode abrir e pegar os seis itens ou então você pode abrir e pegar quatro botas, cinco capacete, entendeu? Esse é o, é o é, esses são os 500. Isso que é o problema, tá bom? Tá, vamos fechar aqui que já foi explicado. Fogueira de São João. É, eu particularmente gostei muito desse evento. Esses eventos vieram muito bem, muito bem. Até porque eu sou um cara que adora, adora, adora eventos, tá? De você ficar, é ficar tá bom porque eu, particularmente, eu não gosto de eventos de, de DG, não gosto mesmo. Eu acabo fazendo porque é necessário, porque são eventos que ajudam muito. E no caso desse evento aqui, ele é muito parecido com o evento do Pato, tá? De ficar, é ficar e eu achei maravilhoso, maravilhoso, até porque ó durante o período do evento, os móveis 35 mais terão 50% de chance. Dropar o item da fogueira. Que é esse itemzinho aqui, bonitinho. Olha que coisinha fofa. Ah, ao obter certas quantidades do item, os jogadores poderão se dirigir ao NPC Fogueira, na Clareira Estrelada, e escolher a opção Fogueira de São Jorge. Ele vai ficar bem aqui do lado da Clareira, aqui do lado daquela fonte. Desenho, tá, gente? É o desenho aqui. Ah, e aqui vai estar tá a fogueira. E essa fogueira aqui, ó. Aqui, ó. Carnes assadas, seu grilim. Sobre mim Tudo bem, entendi muito bem essa frase não Ou eu vou morder ele No joelho Que loucura, mano Ao escolher a opção, abrirá Um painel de síntese de itens De acordo com a quantidade De fogueira em posse Do jogador, e aí você vai Clicar e vai abrir tipo uma síntese, tá gente De repente o pessoal tá perdido Cara, como assim? Você vai clicar no NPC Tipo assim, o NPC do coelho Você clica e tem a opção de pegar um item, né Vamos dizer que fosse igual a isso aqui. Quando você clicar no coelho, vai abrir uma síntese. Assim, ó isso aqui. E na síntese vai ter a quantidade de fogueiras que você tem e o que dá para você trocar. Entendido? E agora e o que, que vem disso aqui de bom? Vamos lá. Tem 160 fogueiras por alma refinada da besta sagrada, 20. 140 fogueiras por 20 espíritos das sombras. 120 fogueiras por 20 espíritos do arrependimento. 100 fogueiras por 20 espíritos do fantasma. 100 fogueiras... Por 200, 250 penas da tormenta vinculada. 100 fogueiras por 250 penas da promessa vinculada, tá bom? É, 300 fogueira por uma essência de absorção. Gente, é extremamente importante para você que é free pegar esse item, tá? Pegue esse item. Porque esse item aqui é um item extremamente importante para você estar tá fazendo o Leviathan. Tá? Porque olha só. Deixa eu fechar aqui eu não fiz ainda ordenar estábulo eu não tenho aqui é, eu até tenho para comprar mas eu vou deixar para comprar outra coisa tive aqui ó. tesouro eu tenho até pontos aqui é quando vocês compram aqui com pontos aqui ó a moto fantasma vocês têm a opção de transformar ela em leviatã então se você tiver a moto fantasma é esse item aqui o essência de absorção e mais três itens. Nossa, é horrível ficar desse jeito. Meu Deus do céu. Cadê o item? Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Cadê? Três aqui. E três itens desse aqui, e teve um evento de umas semanas atrás que dava no, no NPC ADM Game Soul. Nossa, é horrível, horrível. E com um e três desse aqui, mais 250 vales de montaria superior, você faz o Leviathan então, aproveite o evento dessa semana para vocês estarem conseguindo esse item aqui, tá? Eu aconselho vocês até ter um pouco mais desses itens aqui, porque ele é muito bom. Tá e, e na loja, ele custa 80k de cash. Então, aproveita e vai estar pegando isso aqui: mil fogueiras por uma pedra do Rei Volcroy, Vol uh, 300 fogueiras para um, um pacote de ração para montaria, 150 fogueiras é, por 15 pérolas de sabedoria superior. 200 fogueiras para uma chave hot. Gente, presta atenção. Esse evento aqui é muito bom. Por quê? Se depois que você juntar as 300 fogueiras e trocar por essa essência de absorção, começa a trocar todas as suas fogueiras por uma chave hot. Por quê, Gabriel? Porque toda vez que você pegar uma chave hot, você vai poder vir aqui no tesouro e rodar aqui uma vez grátis. E isso vai juntando pontos. Lembrando que vocês precisam de quanto? 15 pontos para pegar a moto. E vocês vão ficar na cara do gol. Literalmente na cara do gol para vocês fazerem... O, o seu Leviathan tá? Vamos lá. 100 fogueiras por 10 sacolas de ouro e 100 fogueiras por 10 magüei. Esse evento aqui é muito bom, muito bom mesmo. É para free ficar forte. Então, se você é free e quer ficar forte, essa é a ideia, ok? Bom, vamos lá então. Uh, durante o período do evento, diariamente, jogadores de nível 130 a mais poderão se dirigir. Ao NPC Fogueira, na clareira estrelada. Clicar na opção Subindo no Pau de Sebo. Ok? E obter o item Pau de Sebo uma vez por dia. Vai ter muita gente empolgada aqui. Eu conheço aí que vai estar tá animada só subindo no pau. Olhou, oh, bicho. Então vamos lá. Subindo no Pau de Sebo. Você tem uma tentativa. Era no mesmo lugar do NPC anterior que nós falamos, da Fogueira de São João. Só que do lado vai ter uh, Subindo no Pau de Sebo. Você vai ganhar uma bandeirinha chamada pau de Sebo. Ao clicar no item, os jogadores poderão obter aleatoriamente dois itens a seguir. Cara, esse evento aqui é maravilhoso. Meu Deus do céu! O que acontece? Você tem chance de pegar é, 250 cristal de reverimento para garagem. É bom, tá? É bom. É, 250 é, x, é ótimo. 250 cristal de pixel superior é ótimo. Mil lasca da alma é bom. 250 tocha é bom. 3 espectro do poder de Deus. Espectro do poder de Deus? Não era isso que a gente estava acabando de falar, não. Aqui é essência do de despertar. Aqui é outra coisa. 3 espectro do poder de Deus. 5 caixa de batalha gama é bom. 5 chaves de gama 2 é ótimo. 10 fendas dimensional é bosta. 10 cápsulas do tempo é bosta. 100 fragarás divino, é ótimo. 50 super cristal de raro de encantamento, é ótimo. 30 Pérola da sabedoria superior, é ótimo. 500 penas da tormenta, é ótimo. 500 almas desunidas, é ótimo. Uma pedra do Rei Valcroi, é ótimo. É, 10 pergaminhos do oculto sobrenatural, é ótimo. uma insígnia do centenário Asa 2, é ótimo. E uma bandeira sólida. É Bom para o caralho, entendeu? Então, os eventos dessa semana vieram para arrebentar a boca do balão. e essa é a minha animação que dá para fazer resfriado. Vamos fechar aqui. É esse evento aqui. Eu acho ele, nossa, o melhor evento! O melhor, logicamente, assim é o melhor evento, um dos melhores eventos já criado. Todos unidos por uma batalha. Durante o evento, jogadores que conclu concluíram o evento Campo de Batalha de Recurso da Guilda receberão como recompensa o item Almunida vezes 500. Significa que se você fizer os sete dias de evento, você vai ter 3.500. 3.500. Então, isso é bom para o caramba. Ok? Maratona Especial de Vidalha, para quem tem paciência, durante o período do evento, os jogadores poderão aceitar percorrer a Maratona Especial de Vidalha. São 30 percursos, matando mobs no mapa da nossa Vidalha. Aceite a missão na Deusa do Destino, o Aldeia Atire primeiro mapa do jogo. Uh, quando a maratona é aceita, o jogador receberá um debuff que diminui sua velocidade de movimento, podendo admirar bem a paisagem do mapa. Sei como é que é. Maratona pode ser feita uma vez por dia. As recompensas são. É, gema Garnet, Gema de Opala, Gema Citrina, Gema de Diamante Rosa e Gema Cianite, Todas elas perfeitas, significa que são todas elas nível 9, ok? Uma de cada, tudo vinculada. tá? Esse evento aqui é muito bom para quem tem muita paciência Eu tenho dois amigos no SC que adoram fazer isso, adoram, entendeu? E eu gostaria muito de fazer um curso assim, um supletivo com eles Para ter esse amor a esse evento, tá? eu particularmente eu não gosto Por mais que ele seja extremamente útil, porém a paciência não deixa que eu faça, ok? Bom, vamos lá. Esse aqui é um outro evento que eu acho muito bom, muito bom mesmo. Durante o período do evento, os modos mundiais estarão dropando alguns itens especiais, ok? Entre eles, é, de 50 a 100 Lasca da alma, de 50 a 100 azetéria, de 50 a 150 vale de montaria superior, de 50 a 100 Evolução de Pixel de 50 a 100 alma da impressão vinculada. Ok? Matando os boys, então são todos esses boys aqui que dropam. Uh, se equipando ao máximo, os jogadores que de nível 150 poderão ir ao NPC Tchenichin. Uh, na clair estrada para obter sua missão, ok? é Esse evento aqui. Ele é ótimo, porém, mediante o que aconteceu com o level 180, que liberaram ele, porém em alguns eventos você acaba não conseguindo fazer. Eu não sei como é que vai ser feito no geral, tá? Mas vamos lá. O jogador deverá completar uma sequência de missões para obter suas recompensas. A contagem das missões não irão sumir após o evento. Per... O evento é permanente. Cada jogador só pode pegar a missão uma única vez. E o que acontece? Você precisa fazer sete batalhas de Segura. Fácil. 3 Batalhas de Recursos da Guild, fácil. Sete Banho, fácil. Agora com a liberação do, da Redenção, sete Redenção, fácil. Agora, esses sete treinamentos, depois que você passa o level 180, na semana passada foi informado que eles iriam criar, é, no caso, mais mobs, no caso, mais bichinho lá dentro do treinamento para que houvesse até o level 180. Eu não sei se essa semana ainda vai ter isso. Então, quem for level 180 a mais, entendeu? É, verifiquem aí, ó oh, Gabriel, dá para fazer sim, liberou essa semana, não sei o que e tal. E aí a gente, vocês colocam aqui no embaixo, fala, bota, pode escrever, ó, Gabriel, agora dá para fazer treinamento leve 180. Então, show. Então, por enquanto isso fica uma coluna aberta, uma, uma lacuna aberta, tá? E então, se você for leve 150, ou melhor até 159, não up por 160 para aproveitar esse evento que é muito bom. Sete escadas de cristal. Aí tem 35 Gurta 35 ruínas do palácio, 35 castelos Sangrento e 35 subterrâneos. Que são exatamente quem? Uh, é 120 A, 120 B, 145 A, 145 B. Não, é 145 B e 145 A. Ok? Após completar todas as missões, o jogador deverá ir no NPC Tinutin. Tinutin. Novamente, para obter suas recompensas, você ganhando assim 10 caixas de batalha gama 2 e 10 chaves gama 2. Entendidos? Caprichosos? Então, let it go. Aqui, após a manutenção, a seguinte combinação de gema de um passará por uma correção, ok? Entre ela, está assim: ó, o poder elemental X, habilidade passiva, quando ataca a cada 10, um meteoro é invocado para empurrar os inimigos. Ao receber dano. A redução aumentada em 50% dura 2 segundos. Tempo de recarga de 30 segundos. O erro consiste no tempo da recarga e da redução de dano, que não está sendo respeitado, ativando assim a habilidade várias vezes em um curtíssimo intervalo de tempo. Após a correção, o tempo de recarga será respeitado. O que, que aconteceu exatamente aqui? Ó? A cada 30 segundos, cai um meteoro do céu. Esse meteoro do céu dura 2 segundos. Então, a cara, a cada 30 segundos, você fica 2 segundos com a sua redução aumentada. O que, que pode estar acontecendo? E toda vez que é, cai um meteoro, no caso, esses meteoros são invocados para empurrar os inimigos, essa redução aqui não está sofrendo o tempo de 30 segundos de recarga. Pro, pela, pelo jeito que ele foi curtíssimos, isso aqui deve estar tá trocado, tá? Deve estar durando 30 segundos e o tempo de recarga deve ser de 2 segundos. Entendeu? Pode ser isso que está acontecendo. Então, provavelmente eles vão regularizar para quê? Toda vez que 10 meteoros cair é foi invocado, entendeu? É... Você vai ter a redução aumentada em 50%. Porém, só vai durar 2 segundos. E 30 segundos depois vai estar realmente voltando a ativar essa passiva, tá bom? Então é isso. Isso é isso, meu amor, venha me dizer. Tá, tem dois tem dois eventos aqui que ainda não apareceu. Pacote em dobro não é muito difícil de vocês entender. Toda vez que você fizer uma recarga, um exemplo. Você fez uma recarga de cem reais. Você vai vir um pacote de cem reais e quando você abrir esse pacote de cem reais, lá dentro vai ter outro pacote de cem reais. Show de bola. Esse é um evento muito legal para quem bota cash. Supiba. Agora aqui, pacote do Guerreiro de Vidalha. Existência semanal. Esse evento aqui, se eu não me engano, é onde matar uma porção de bichinho e depois você vai lá e pega um trequinho. Eu não tenho muita certeza, mas acho que é isso aí. É, caso eu tiver enganado, se você souber qual evento é especificamente, por favor, bota aqui nos comentários. Isso ajuda pra caramba. E nos extras também vai ter a decoração na cidade de festa junina. Que deve ficar muito legal. Até porque, ó. Da, de todas as decorações que já teve, eu gosto muito da do Natal. A Clareira fica muito legal, muito legal mesmo. E agora vai ter essa de festa junina. Até porque, olha que legal, ó, e dá para deixar essa decoração por muito tempo. Porque aqui no Brasil tem festa junina, julina, e até pouco tempo atrás eu descobri que tem festa agostina. Então dá para ficar a Clareira enfeitada por muito tempo. Muito tempo mesmo. ok? Então, parabéns à, à plataforma. Para fazer esse evento tão legal para gente e vão aproveitar e vão ficar forte, gente. É muito, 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 muito evento legal, ok? Então eu conto com vocês para a gente estar tá aí ó se divertindo e, e evoluindo cada vez mais os nossos personagens, ok? Lembrando que hoje, terça-feira, dia 26 do 6, tá? a manutenção vai ocorrer entre as 3 e as 5 da manhã. Pode haver atraso, pode haver atraso, tá? Por quê? Porque são muitos eventos que vão entrar. Então pode ocorrer de ter um atrasozinho, sim, tá? Então fiquem, fiquem sempre preparados para o atraso, porque vai que acontece 20 minutos, show de bola. Você já estava preparado para esperar uma hora ou talvez duas. Então sempre fiquem preparados para um possível atraso. E por favor, não vão no fórum fazer tumulto. Até porque, se você gritar lá, não vai fazer com que a manutenção volte mais rápido, ok? Você tem que dar um tempo para o sistema atualizar. Então vamos ser pacientes e paciência é vida. Muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo até aqui. Lembrando que hoje é terça-feira, dia 25 do 6, e amanhã, na quarta-feira, depois da manutenção, a gente volta novamente aqui gravando para saber quais são os eventos que entraram o que, que bugou? O que que não bugou? O que está que acontecendo? O que que veio a mais, o que que veio a menos, OK? Muito bem, galerinha, muito obrigado. Valeu, partiu. Fui.